aí, pessoal, tudo bem? Tudo certo com vocês? Sejam todos aí muito bem-vindos, começando mais um vídeo aqui. Primeiramente, quero pedir para vocês se inscrevam no nosso canal e deixem o joinha aí no vídeo se vocês gostar, tá? As ovelhas berrando aí no fundo, mas faz parte. Hoje vamos estar lidando aí com as tornassol, tá? Com traíras, especificamente tornassol, e tá mostrando algumas imagens e algumas informações para vocês. Passado a rede lá, eu trouxe os peixes aqui nos tanques. O que eu vou estar fazendo? Vou estar mostrando os peixes para vocês, separando, porque tem algumas carpas aí no meio, tá? Então, se torna só, vou botar aqui as carpas ali, e depois vão ser levados aí para os devidos açudos. Olha só que bacana. Aqui eu já coloquei três das tornassol. Essa aqui é bem grande. Muito grande. Ela dá de um lado da caixa até o outro. Vamos estar medindo ela agora. Vou pegar a catrena aqui. Lá deu? Aí, ó. 67 centímetros. Chegou? 67 centímetros. Então, essa tornassol aí. Vamos tentar levantar ela aí pra ver melhor de lado o peixe. Olha aí, pessoal. Pega o peixe inteiro aí pra nós ver. Um pouco mais de longe aí. Olha só que bacana. Peixe fantástico. Olha aí que bacana esse peixe. Gigante, gigante. Será que fica legal de pegar no anzol um peixe desse? Já uma um pouco menor. Peixinho aí, show de bola. Largar mais umas aí. Aí, ó, que peixe lindo. Olha aí que coisa mais linda, ó. Olha aí, ó. Coisa mais linda.
Terminado o serviço aqui, pessoal. Seguinte, muita gente pergunta quando que tem disponível aí a Levino. A partir de novembro, tá? Reprodução começa em outubro e aí os peixes ficam disponíveis em novembro, beleza? Então só entrar em contato aí com o número da piscicultura. A gente não faz reserva de peixe, tá, pessoal? Então em novembro aí podem entrar em contato para saber bem certinho a data que vai ter o peixe disponível. Beleza, pessoal? Espero que tenham gostado do vídeo. Se inscreva no nosso canal, deixa o joinha e ative o sininho das notificações aí pro YouTube tá sempre mostrando quando tem vídeo novo para vocês. Beleza? Valeu, forte abraço!